Fala, galera! Beleza? Aqui quem tá falando é o Fox, aqui pra trazer mais um vídeo pra vocês. Estamos hoje aqui novamente jogando no Foxland, galera. Exatamente. Onde hoje, a gente vai ter que mudar o nosso jeito de gerar energia, né, cara? Porque a gente tem aqui um reator nuclear boladão que eu fiz no começo da série. No começo da série. E ele gera até com uma quantidade considerável de energia. Sim, ele gera aqui. São os quase 12 kRF por tique. Ou seja, 12 mil RFs por tique. É uma quantidade considerável. Só que esse meu reator aqui, apesar de bom tudo, ele não é um cara muito eficiente, entendeu? Porque ele gasta muito combustível. Eu sei que combustível não é um problema nem nada, mas ele gasta muito combustível. E se eu disser pra vocês que existe uma forma de a gente fazer um reator, na verdade não é um reator, mas um gerador de energia, que vai consumir muito menos combustível que esse cara aqui, vai produzir o dobro de energia, vocês acreditam? Não sei se vocês acreditam, mas é hoje a gente vai fazer isso e vai ficar bolado. Por causa do seguinte, galera, a gente tem aquela puta bateria lá embaixo que a gente criou, que ela tem 3 trilhões de capacidade. Cara, são 3 trilhões de RF de capacidade. Mano, sabe o que é 3 trilhões de RF? É muito RF, mano. É RF por vida toda, é RF pra abastecer umas 3 milhões de... de Nofoxland igual esse aqui, mano. É muita energia. E eu quero encher aquela bagaça. Um desafio que eu tenho aqui é encher aquela bagaça. Então hoje a gente vai começar a mexer com as turbinas. Não sei se começar, a gente vai chegar bem avançado até. Nas turbinas do Big Reactors, né? Porque vocês sabem que o Big Reactors é o mod que faz esse reatorzão. Mas esse reatorzão é como se fosse o Tier 1 dos geradores do Big Reactors. O que tem boladão mesmo é a turbina. A turbina é monstruosa, galera, exatamente. É monstruosa. Antes de mais nada, eu queria mostrar uma coisa pra vocês que eu fiz aqui embaixo, que é justamente a aplicação de uma maquininha aqui do próprio Big Reactors. Essa maquininha aqui chama Cyanide Reprocessor. Porque acontece? O nosso reator, ele usa aqui ou urânio, desculpa, aqui, ou urânio ou yellowite pra como combustível. E ele excreta, digamos assim, esse negócio azul que chama cyanite. Isso aqui, ele tá indo pra dentro do meu reator. Pra dentro do meu sistema. Que é esse cara aqui, ó. Cyanite, tá vendo? Que é esse cara aqui que eu tenho 11k dele. Isso aqui você pode reprocessar ele e voltar e transformar isso num negócio chamado plutônio. Plutônio, que é esse cara aqui. E esse plutônio você pode usar justamente pra jogar no reator de novo e fazer mais energia com ele. Ele é um pouco menos eficiente que o yellowite ou que o urânio, mas ele gera bastante energia e é uma energia reciclável. Isso é muito bom, né? Mas também ele é usado para outras coisas, outros craftings. E a gente tá fazendo plutônio aqui. Aqui, ó, plutônio. Tá vendo? Eu tô com 600 ingots. E como que a gente tá fazendo isso? Justamente aqui, ó, fazendo com essa maquininha aqui. Que basicamente o que ela faz? Você entra com cyanite aqui. Ela transforma cyanite em plutônio e, lógico que você precisa usar água, né? Se você pega um cyanite, mistura com água numa reaçãozinha lá do reprocessador, você transforma esse cyanite em plutônio, entendeu? Então é importante isso pro que é um vídeo que a gente vai usar hoje. Eu automatizei ela bem básico aqui mesmo, puxei energia aqui e água por um lado, coloquei um export bus e um import bus. Simples, não tem nada demais, entendeu? Então beleza, o que, que a gente tem que fazer? Qual que é a primeira coisa que a gente tem que fazer antes de começar a mexer com a turbina? É o seguinte, a gente tem que entender que a turbina não usa a energia nuclear. A turbina chega muito mais próximo do real nosso. Porque isso aqui não é um reator muito real, digamos assim. Porque os reatores nuclear, de verdade, eles não geram energia diretamente. Eles geram vapor para girar uma turbina. E essa turbina, sim, gera energia. Entendeu? E o que, que a gente vai fazer hoje? É justamente essa turbina, ela vai consumir vapor. O mesmo vapor que você usa no Railcraft ou algum outro mod que tem vapor. É o mesmo vapor. E essa turbina, ela vai consumir esse vapor. Como que a gente vai gerar esse vapor? Com esse reator, entendeu? Ou seja, a gente vai transformar esse reator aqui que eu tô usando hoje para gerar energia em um reator que vai gerar vapor para rodar minha turbina. E é por isso que eu deixo ele mais eficiente. Porque para gerar vapor eu gasto muito menos combustível. E com isso, eu consigo gerar uma turbina que gera muito mais energia do que o reator com menos combustível. Essa que é a jogada, essa que é a sacada, isso que deixa o negócio bolado. Então eu já falei demais, vamos começar aqui. Primeira coisa que a gente tem que fazer, a gente tem que desligar esse reator aqui, desliga ele, belezinha. O que mais que a gente tem que fazer? A gente tem que tirar
esse cara aqui, cara, porque não vai mais sentido, eu não vou mais pegar energia daqui, então a gente pode tirar esse cara daqui. Ah, não faz, precisa tirar esse nó de energia aí? Não precisa, pode deixar ele aí, não vai usar pra nada, mas pode deixar ele aí. E a gente vai ter que transformar esse reator aqui no gerador de vapor. Como que a gente faz o gerador de vapor? A gente vem aqui no Big Reactors e a gente tem que fazer dois desse bloquinho aqui que chama Reactor Coolant Port. Esse cara aqui, quando você coloca dois dele no seu reator, você faz... Esqueci lá, eu tenho que fazer de novo esse aqui, caraca. Faz aqui e aqui. Você transforma ele num gerador de vapor, entendeu? Onde que a gente vai colocar isso? A gente vai colocar isso basicamente... Um aqui e um aqui. Legal, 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 legal. Um deles a gente vai ter que transformar em saída. Então a gente coloca aqui, só clica com o botão direito que transforma ele em saída. Ou seja, a gente tem duas portas. E uma porta é uma entrada e outra porta é uma saída. Da mesma forma que essas duas, só que diferentes. Aqui é de combustível. Isso aqui é do quê? De água e vapor. Então, assim, a gente entra com água e transforma a água em vapor com o calor do gerador, entendeu? Então você vai ver que já mudou aqui, ó. O que acontece? Quando você coloca esses dois carinhas já, ele já dá uma mudada aqui já de cara, assim, ó. Puf! Aparece isso aqui embaixo. Que isso aqui o que que é? É coolant, que é água, e hot fluid tank. Isso aqui é a saída do vapor, que o vapor não deixa de ser um fluido. Uma outra coisa que eu vou fazer só pra, por enquanto, eu vou baixar as rods, porque pra gerar vapor ele precisa de muito menos energia do que pra gerar energia mesmo. Então a gente pode baixar essas rods aqui pra deixar nosso reator muito mais eficiente e consumindo menos combustível, entendeu? Então legal, o que a gente precisa fazer agora? A gente precisa entrar com água e sair com vapor. Entrar com água é um negócio até que simples, mais ou menos. Por quê? Porque eu não quero colocar uma bacia d'água aqui. Na verdade, eu vou fazer um Ender Tank específico para água, porque o Ender Tank não tem muito problema quanto a isso, né? A gente pode usar para transferir qualquer líquido. E é interessante ter um Ender Tank para água, porque eventualmente eu preciso de água em alguns pontos e eu não tenho. Então a gente vai entrar com água com o Ender Tank e vai sair do vapor também com o Ender Tank. Só que esse vapor, essa saída de vapor, eu vou sair para entrar num drum depois, que a gente vai ser um bufferzinho de vapor que a gente vai ter. Depois desse drum, a gente vai entrar com ele dentro da nossa turbina. Então deixa eu fazer o seguinte, eu vou fazer no meu geradorzinho de água aqui, rapidinho, eu já volto com vocês. Ele é meio anormal porque ele precisa de muita água, entendeu? Então vamos lá, como que vai ser nosso gerador de água, pessoal? A grande verdade é o seguinte, eu vou pôr um tanque aqui, vai ser um tanquezinho azul para receber. O tanque não vai influenciar muito, o que influencia realmente são os tubos que passam por ele. E a gente vai colocar aqui... um gerador normalzinho, eu só preciso de bloco, cara. Deixa eu pegar aqui com o cobblestone, pegar um packzinho, porque é sempre bom ter um packzinho de cobblestone pra gente fazer as coisas. Eu vou colocar aqui um esquema aqui, dois, só pra conseguir posicionar esse node aqui. A gente vai posicionar o node em cima da água. É um node de líquido. Ai, caraca, cai não. E esse node vai ser justamente pra gerar água. Mas não faz, você não pega um óculos acumulator, porque você não pega outra coisa, cara. Porque esse node que consegue gerar água bizarramente, que nem acontecia com a cobblestone, entendeu? O que a gente faz com ele? A gente coloca um World Interaction Update aqui e alguns updates de velocidade. Eu acho que isso aqui vai ser mais do que o suficiente para gerar. A gente põe ele aqui para jogar tudo isso aqui para dentro do nosso tanque, legal? Então a gente tem um tanquezinho de água aqui, que vai ser o tanque com azul no meio, é de água. Legal. Esse tanque aqui, ele vai ficar aqui, fica numa laguinha, nem atrapalha muito, olha que beleza. Esse cara aqui vai vir aqui, ó, justamente aqui, puf, e dele a gente vai fazer o quê? A gente vai colocar outro node, e aqui a gente também vai pôr os updates boladão. Deixa eu pegar aqui, eu tenho upgrade aqui, upgrade da época que eu fiz lá pra coisa, a gente põe aqui, tum, tum, tum. Acho que 3 packs é o suficiente, eu tô apelando um pouco realmente que isso aqui precisa, viu, pessoal? É, porque a geração é rápida e o consumo é rápido também. Legal, aqui a gente já tem água entrando, isso é bacana. E a gente precisa sair com alguma coisa. Como que a gente vai fazer? A gente vai fazer a mesma coisa. Nodezinho na saída. Pra... deixa eu pegar aqui. Upgrade. Pronto, fiz alguns upgrades aqui. E vai ser o mesmo esquema. Só que aqui, em vez de ser só azul, vai ser azul e vermelho. Porque é água quente, né? Vapor é água quente, tá vendo? Belezinha, então a gente coloca aqui uns upgrades. Acho que 3 packzinhos vai dar também. E pra onde vai esse cara aqui?
Esse segundo tanque, ele vai lá pra baixo, no meu... onde vai ser o nosso gerador, a nossa turbina. Então vamos lá pra mostrar pra vocês já onde que é. Tá bonito, cara. Tá bonito, eu tô orgulhoso de mim. Onde que é e como que vai ser esse negócio. Então a turbina ela vai ficar aqui do lado da minha bateria, lá que bonito. Já deixei preparadinho aqui pra ela. Olha que beleza, que bonito. Como que a gente vai fazer isso? A gente vai justamente colocar nosso Ender Tank aqui. A gente vai colocar do Ender Tank, a gente vai colocar mais um node. Pra onde? Pra um Bedrock, exatamente, um Bedrock, porque, cara, gera muito. Um Bedrock, um Drum. E a gente vai colocar aqui mais uns upgrade boladão aqui. Acho que vou fazer mais upgrade ainda, mas mais upgrade boladão. Ou seja, todo o vapor que gerar lá vai vir parar dentro desse Bedrock e um Drum. E a gente precisa do Drum? Não vai, precisa realmente, cara. Na verdade tem alguns sistemas que precisam, tem alguns outros que não. Tem sistema que realmente você não precisa gerar um sistema de reator com turbina. Às vezes você não precisa nem gerar água, você faz a água circular pelo sistema e não perde nada. Mas aqui eu tô usando o sistema mais burrinho porque a gente consegue gerar muita água, então eu não tô muito preocupado com isso. A gente gera água, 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 água e pronto. O que sobrar fica aqui, se encher, pega nada, a gente vai regulando o nosso reator conforme isso for funcionando. Mas beleza, colocamos aqui, agora a gente pode simplesmente vir aqui e ligar o reator de novo. Porque até agora ele tá desligado, né? Agora a gente pode ligar ele. Então vamos ligar ele aqui, vamos ver. Assim que a gente ligar, a gente vê que ele vai começar a esquentar e vai começar a produzir uma quantidade de buckets aqui, tá vendo? Agora ele tá produzindo mais ou menos... 775 milibuckets por tick, que é mais ou menos, é um pouco menos de um balde. Um balde é 1000 milibuckets. É um pouco menos de um balde isso aqui não é energia, não é nada, é steam, tá galera? Steam é vapor. Um balde, mais ou menos, um pouco menos de um balde de vapor por segundo. Só que, cara, olha a energia. Eu tô usando 0,18 de combustível. A gente usava quanto? Um monte, né, cara? A gente usava bastante. Agora eu tô usando 0,18. Isso aqui provavelmente eu vou ter que aumentar um pouco depois que eu tiver o reator. Aumentando as rodas. Na verdade, eu já sei mais ou menos quanto que vai ficar. Esse aqui vai ficar com 70, 80, 80, 80, 80. Porque eu já testei esse gerador, essa turbina aqui. Então ele vai gerar mais ou menos 2 baldes por tick. Com uma temperatura média de quase 200 graus, 175 graus. E ele vai consumir mais ou menos 0,3 a 0,5 de combustível, que é um terço, na verdade é menos até, é bem menos do que o outro consumia, porque o outro consumia 1.4 quase, que tá consumindo 0.3, entendeu? Então é bem menos, ele tá gerando bastante vapor. Não tá ficando brancão aqui, porque eu tô tirando o vapor na mesma taxa de que eu tô colocando, então todo o vapor tá saindo e indo pro meu Bedrock Drum, que tá lá embaixo. Deixa eu só fazer o seguinte, antes de eu descer, deixa eu fazer mais os upgrades aqui que eu vou precisar. Deixa eu pôr aqui upgrade, boladão. Esse aqui, beleza. 64, mais 64. Beleza, 3 packs, tá tranquilo. Agora vamos descer lá e ser feliz porque todo o meu vapor tá vindo pro Bedrock on Drum. Vocês vão ver que gera vapor numa quantidade considerável, tá? Olha aqui, já tem 3 milhões. Cara, já tem 3 milhões. Tipo assim, é muito rápido, velho. Olha a velocidade que tá enchendo esse negócio. Ou seja, com aquele tantinho de energia, tá gerando tudo isso de vapor, entendeu? É muito rápido, cara. Isso aqui consome muito rápido também, então não se iludam. Não se iludam com isso. Legal, bonito. Tá bonito isso aqui. Bonito mesmo. O que acontece? É bom desse vapor também que você pode usar esse vapor pra tudo praticamente. Você pode usar esse vapor pra gerar energia do Industrial Craft com Railcraft. Esse vapor é o mesmo pra todos. Então todo vapor é esse cara aqui. Então, ele é muito útil, cara. Então meu gerador lá não vai ser só pra mover a turbina. Depois eu vou começar a trabalhar com vapor também. Vocês vão ver que é muito boa essa energia, entendeu? O que a gente vai fazer agora? Por enquanto, eu acho que eu vou dar um pulo lá em cima de novo. E eu vou desligar o reator, porque, cara, tá gerando muito vapor. E eu não preciso gerar vapor agora. Só pra mostrar pra vocês. Aqui eu posso vir aqui e desligar por enquanto, certo? Desligado, bonitinho, belezinha. Vamos deixar desligado aqui e vamos lá pra baixo de novo. Botânia. O que a gente precisa fazer agora? Agora a gente vai começar a construir nossa turbina. Porque nossa turbina vai ser construída aqui. Ela é um pouquinho maior que o gerador, ela tem uma seção de 7x7 também.
Só que ela vai ter 13 de comprimento. Por que isso? Porque a turbina tem uns componentes a mais que não tem no nosso reator. Vocês vão ver, vocês vão entender já. O que é a primeira coisa que a gente precisa saber da turbina? Deixa eu voltar aqui para Big Reactors. A turbina, a gente não vai usar mais esse key, o reactor casing. A gente tem uma casing, que é a turbina rousing, que é a mesma coisa da casing, que ele é feito um pouquinho diferente. A gente precisa de cianite, ou seja, a gente não consegue fazer turbina se a gente não usar um reator, porque o cianite você só consegue como excreção do reator. Nether quartz, que eu tenho de um monte. Grafite, que é carvão na fornalha, basicamente. Isso é tranquilo. E ferro, que eu tenho de um monte. Você faz desse jeito. Eu já tenho aqui alguns, cara. Eu já fiz alguns. Eu fiz um monte aqui já. Então eu fiz aqui uma quantidade considerável aqui que eu já posso começar a posicionar isso aqui. Isso aqui, da mesma forma que é o outro, ele vai ser tanto a base da minha coisa, como a traseira, como tudo, entendeu? É igual ao reator. Você pode usar vidro também. Tem o vidro que você pode usar, eu já vou mostrar pra vocês. Mas eu vou usar a maior parte desse cara aqui, eu vou usar o normal, entendeu? Porque o vidro você faz com isso, então é só gastar material a mais. E como tá ligado grande parte na parede, entendeu? Que nem aqui, ó, a traseira tá na parede, isso aqui tá na parede, tal, tal, tal. Não vale a pena. Então eu só vou fazer aqui, essa lateral do... Isso aqui vai ser também assim, a parte de baixo. Essa lateral do fundo vai ser assim também. O teto vai ser assim. Legal. Mas a frente não. A frente realmente eu vou colocar de vidro, entendeu? Pra gente conseguir ver o que tá acontecendo. Então eu posso usar até a minha Builder's Wand aqui pra ajudar. E como a gente já tem a marcação até onde a gente vai, fica mais fácil de trabalhar, porque a gente vai vindo aqui até saber onde que é a marcação, que é justamente aqui. Da mesma forma a gente faz aqui por cima. Se eu precisar de mais bloco, eu vou lá e faço mais, porque com certeza eu vou precisar. Ou não. Ou não. Será que eu acertei de primeira assim? Que beleza. Que beleza. Ou não, tem alguma coisa errada aqui. Tem alguma coisa errada aqui. Uhum, tem sim, eu sou burro. Na verdade isso aqui é um pra cima. Ah, espertão. Quebrar tudo aqui pra pôr um pra cima, espertão. Beleza, fiz aqui a caixa do reator, acho que foi mais ou menos uns 5 packs de bloco, ou seja, uma coisa já considerável, porque é muito grande essa estrutura. Então ela tem 7 por 7 por 13, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. O máximo que dá pra fazer de uma turbina é 7 por 7 por 16, se eu não me engano. Então é um pouquinho maior, dá pra gerar um pouquinho mais de energia, só que eu não vi necessidade, entendeu? Nem essa aqui, fala a verdade, é necessária, é muita energia. Apesar que eu vou usar, relaxa que eu vou usar. Então legal. A frente aqui eu deixei pra trabalhar com vidro. Então a gente tem um vidro aqui, que é esse vidro aqui, ó. Que é esse aqui, Turbine Glass. Então a gente tem aqui também Turbine Glass. Tem quase 2 packs aqui. Vamos colocar ele aqui, a gente vai colocar na frente. Ele funciona exatamente igual o reator nesse ponto do vidro da carcaça. Só colocar e deixar uns buraquinhos pra você completar depois. A gente coloca aqui, belezinha. Tal, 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 pá, pá, pá. Legal. Um ponto aqui a gente vai ter que deixar pra pôr o nosso controlador, que tem um controlador também. E um ponto aqui a gente tem que deixar pra colocar a nossa saída, entendeu? Então vou deixar aqui. Da mesma forma que ali atrás eu deixei algumas outras coisas, certo? Eu deixei um buraco aqui pra eu entrar também, que eu tenho que montar coisa aqui dentro ainda. O que que ele tem além do reator? A parte da turbina em si, eu já vou entrar nesse detalhe aí. Deixa eu guardar aqui, vou deixar um bloco um pouquinho comigo, tal, tal, tal. O que a gente mais precisa fazer? A gente precisa fazer o controlador, que é esse cara aqui, tá vendo? Aqui a gente já usa plutônio ingot. Legal. Deixa eu pôr esse cara aqui que a gente vai usar. A gente precisa fazer também o nosso turbine power port, que é justamente onde a gente vai tirar a energia, que a gente vai ligar o nosso Tesseract, que tá aqui. Tesseract, legal. O que mais que a gente precisa? A gente precisa fazer 2 turbine fluid port, que é a mesma coisa desse cara aqui, ó, que é o reactor coolant port. Ou seja, a gente vai tirar de lá e pôr aqui, certo? Então a gente precisa ter 2. No meu eu não vou usar 2, eu vou colocar 2, mas só vou usar 1, porque eu só vou usar a entrada, porque eu vou eliminar toda a água, eu vou jogar fora a água, entendeu? Mas como eu disse, você pode fazer um ciclo fechado. Eu já explico quando tiver mais pra frente como que funciona o ciclo fechado. E por último, acho que é só isso. Depois a gente vai mexer com a turbina em si. Mas legal, a gente vai ter que colocar um controlador.
Aqui é saída. O controlador, que é esse cara aqui. Os blocos são um pouquinho diferentes, né? A entrada de água e a saída de água. É a mesma coisa do outro bloco, você tem que pegar uma chave de fenda aqui e virar pra saída, entendeu? Como eu disse, eu não vou usar a saída. Então, tranquilo. Depois eu podia pôr até aqui o negócio meu de água. Tanto faz. Aqui a gente já pode colocar justamente aqui meu nó. Vamos colocar aqui. E aqui, legal. E a gente coloca aqui os nossos esqueminhas aqui. Por enquanto ele não tá entrando em lugar nenhum, porque não tem pra onde entrar, certo? Mas bacana, tá funcionando. O que mais que a gente precisa agora? A gente precisa fazer realmente a turbina. Na verdade, são duas coisas que a gente precisa. A gente vai fazer a turbina, que é o que vai girar, e a gente tem que fazer as coils. O que que são as coils? As coils são as bobinas. O que que é bobina? Bobina é um negócio que transforma energia mecânica, energia de giro, em energia elétrica. Que é igualzinho à vida real. Só que as bobinas aqui na turbina são blocos nobres, digamos assim. Você pode fazer com diamante, com ouro, com endérium, com tudo que você quiser. Mas eu vou usar especificamente esse cara aqui, que é o Ludicrate Block. Que é o melhor bloco para fazer turbina. Só que ele é um tanto quanto caro. Não vou mentir para vocês, não. Ele é um tanto quanto caro. A gente tem duas formas de fazer ele aqui. Que é justamente a gente pode fazer com esmeralda, enderpearl, mas tem que usar uma Nether Star. Ou a gente faz com enderium block, que é um bloco um pouco mais caro. E não usa Nether Star, nem a enderpearl, e usa Blaze Rod. Eu vou fazer um pouco de cada um, porque eu não quero gastar todos os meus Enderiums e eu também não quero gastar a parte de esmeralda. Mas antes de fazer as coils, na verdade eu vou precisar de... São 3 vezes 8, eu preciso de 24 blocos desse cara aqui. Eu consigo fazer algum já. Deixa eu ver aqui, eu tenho bastante Enderium, mas tem bastante Enderium fazendo. Enderium. Tem 400, ainda tem 26 fazendo, que é pra gente fazer tudo. Só que a gente tem que transformar em bloco. A gente conseguiu 44 blocos, a gente precisa de 48 no total. E a gente consegue fazer aqui um total de... 22, falta 2 ainda, como eu disse pra vocês, pra gente fazer. Isso aqui são os coils, o que vai ser as bobinas. E a turbina em si? A turbina a gente vai ter que fazer o rotor de turbina. A gente vai precisar de 11, 1, 2, 3, 4, 11, porque a nossa turbina tem 13. Então a gente precisa de 11, fiz 12. E as pás da turbina? Que na verdade a gente vai usar 8 pás. Por cada linha de turbina. Menos 3 que a gente vai colocar os coils. Então um monte, cara. Eu vou fazer aqui, ó. Você usa cianite e ferro. Eu vou fazer packs e packs aqui. Vou fazer um pack. Se precisar de mais pack, eu faço mais pack. E assim vai. E por último, a gente precisa de um rolamento pra turbina. Porque de um lado ela vai ficar presa nas bobinas. E do outro lado, esse eixo aqui que tá na minha mão, ele vai ficar preso num rolamento. Que é justamente esse cara aqui. Que chama... Turbine Rotor Bearing. Então eu vou ter que fazer mais um desse aqui, ó. Porque ele usa na receita. Que beleza, achei que tinha perdido. Nunca mais usar, mas não. A gente vai usar. Isso aqui é um rolamento, galera. Porque é um mancal. É um mancal, não é nem um rolamento. É um mancal. Pra quem não sabe o que é mancal, procurem na internet. Basicamente é onde você apoia um eixo, entendeu? É um mancal. A gente vai colocar esse mancal aqui em uma das metades das faces. Essa turbina toda aqui também pode ser na vertical, se você quiser, ou no horizontal. Eu prefiro fazer no horizontal, porque eu acho ela mais bonita, entendeu? Mas você pode fazer na vertical, você faz a seção de 7, faz lá pra cima e coloca esse rolamento no chão. Pode ser qualquer uma das faces, pra falar a verdade. A gente vai colocar o eixo aqui, atravessando de ponta a ponta dessa turbina aqui, tá vendo? Beleza. O nosso coil, ele vai ficar aqui, ó. Ele vai ficar aqui. Quanto mais bloco a gente coloca desse cara aqui, mais energia gera. E mais resistente fica pra rodar. A verdade, o que gera energia aqui é a quantidade de rotação e a quantidade de bloco que a gente tem pra absorver essa rotação, que é justamente esses blocos aqui. Eu vou colocar 3 linhas de coil. Dá pra colocar 4. Só que, cara, você precisa de muita pá, tá ligado? É muita pá, tem que aumentar o reator, tal, tal, tal. Então eu achei que esse aqui ficou bom. E pra rodar esse eixo aqui que vai transmitir energia pra esses coils aqui, a gente tem as pás. Que justamente a gente vai colocar aqui assim, ó. Aqui, olha que bonito, ele vai formando a estrutura. É uma estrutura bem complexa. A gente vai colocando aqui assim, ó. Até completar todas. Até a gente chegar aqui, ó. No mesmo nível aqui, tá vendo? Aqui, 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 aqui. Ah, dá pra pôr menos? Dá pra pôr mais? Não, Fox, isso dá, depende do design do seu reator. Esse é o meu design que eu testei, que eu fui, que eu cheguei numa condição melhor, entendeu? Dá pra fazer menor? Dá. Dá pra fazer maior? Dá. Dá pra fazer de outro jeito? Dá. Cara, fica a seu critério, entendeu?
A verdade é o seguinte, eu vou mostrar pra vocês como que a gente sabe quando tá a quantidade ideal de pás ou quando tá faltando daqui a pouco. Assim que eu ligar essa turbina aqui, que a gente vai conseguir ver melhor o que tá acontecendo. Deixa eu só terminar de colocar as pás aqui, terminar de fazer os endérios pra gente fazer os outros blocos e eu já volto com vocês. Pronto, completado aqui. Foi certinho um pack pro meu reator, um pack de pá, tá? E aqui eu terminei o bloco aqui. Ah, não, Fax, esse bloco de load crit é muito caro. Tem alguma coisa ou outra coisa boa que a gente pode usar? Tem, cara. O próprio bloco de Enderium você pode usar aqui. E ele é muito bom. Ele chega muito próximo desse cara aqui. Mas como eu quero ser o mais eficiente possível, eu tô usando o bloco mais caro porque eu tenho recurso também. Depois disso você tem ouro, diamante, titânio. Todos esses metais você consegue usar. Mas quanto pior o metal, pior a geração, entendeu? Mais resistência tem e tudo mais. Legal, agora eu tenho tudo aqui. Minha turbina tá pronta. O que tá faltando? Fechar o vidro. Você vai ver que quando eu fechar aqui, sabe o que acontecer? Ele vira uma estrutura multibloco. Olha que bonito. Ele vai começar a receber vapor, porque o vapor tá saindo justamente daqui. Ele saiu aqui um pouquinho, tá vendo? Quando eu ligar isso aqui, eu posso ligar meu reator lá de novo pra gente regular. Eu vou ensinar vocês também a regular os fuel rods lá do reator, pra gente ter o mínimo de desperdício de água possível, de vapor, de energia e tudo mais. E aqui a gente já pode pensar em ligar. Só se mostrando aqui pra vocês, aqui já tem uma outra interface, tem mais um monte de botão aqui, tem umas coisas diferentes. Eu vou ter que falar bastante disso, mas é bem diferente, tá, pessoal? Aqui a gente tem vários botões, bem mais botões que a gente tem no outro. A gente tem dois botões de liga e desliga. Um botão é pra você desengatar, é como se você desengatasse os eixos daquelas bobinas lá. Se você diminui a resistência do eixo, ele vai rodar mais rápido, só que ele não vai gerar energia, entendeu? A gente liga com ele desengatado normalmente, eu vou explicar pra vocês por quê. Porque ele gira mais rápido até a gente chegar na velocidade ideal. Isso aqui é importante pra você saber se você estiver fazendo um circuito fechado ou não de água. O que acontece? Quando a gente começa a usar o vapor vai condensando e vai se transformando em água. Ou seja, a gente vai consumir vapor e vai ejetar água. Que é o contrário do meu gerador. Ou seja, se eu fizer um circuito fechado, como eu tô dizendo, é meio assim. Toda a água que sai daqui eu jogo pra dentro do meu reator pra transformar em vapor. Dentro do meu reator pra transformar em vapor, jogar o vapor de volta pra cá, transforma em água. E ele fica nesse circuito fechado. Com a quantidade de água certa, você pode simplesmente deixar isso aí rodando. Sem precisar colocar água e sem precisar tirar vapor, entendeu? Ele roda... perfeito. E a gente fica no circuito fechado. No circuito fechado, você pode até colocar aqui. O que, que você vai fazer isso aqui? Você vai falar que você não vai jogar nada dessa água fora. Quando você coloca nesse botão aqui, simplesmente é o seguinte. Ele enche isso aqui. O que encher, que você não está conseguindo tirar do sistema, ele joga fora. Entendeu? E esse cara aqui, ele simplesmente joga toda a água fora. Eu vou deixar nesse cara aqui por enquanto, que é o normal. Como eu não tenho saída de água, ele vai jogar... ele só vai encher esse tanquezinho e vai jogar o resto fora, mas não tem problema. Aqui a gente tem um botão de liga e desliga. E aqui tem uma outra coisa. Aqui a gente tem um negócio importante também. Isso aqui a gente tem a quantidade de vapor que a gente vai consumir na entrada. Você nem sempre vai usar o máximo que o seu reator tem de capacidade. Que é o máximo que seria o máximo de coisa se você colocasse turbina até a ponta. Por quê? Porque você tem um limite de turbina. Cada pá da turbina consegue absorver 250 milibuckets por tick. Ou seja, 4 pás de turbina você consegue absorver um balde. Aqui está falando que eu estou entrando com 2 mil baldes, alguma coisa assim. Dois baldes aqui. Não, cada pá é 25 milibuckets, galera. Não é... é 25. Ou seja, a gente tem 64 pás. Se a gente tem 64 pás, 64 vezes 25... a gente vai ter um total de 1.600 que a gente consegue absorver de bucket. Aqui eu tenho 2.000. Então isso aqui eu tenho que baixar até 1.600 pra gente ter eficiência de 100% nas minhas pás, entendeu? Se eu for clicando de 1 por 1, ele vai de 1 por 1. Se eu segurar shift, ele vai de 10 em 10. Então vamos descer até aqui 1.600. E vocês vão ver isso aí quando ligar o reator. Eu posso até ligar aqui já, ele vai começar a girar. A gente consegue ver aqui que tá vendo que tá com uma eficiência de 100%, ou seja, a gente tá usando 64 de 64 pás. Se eu quiser aumentar isso aqui... o que, que vai acontecer? Ele vai começar a diminuir a eficiência, porque ele tá falando que minha turbina precisa de 68 pás e eu só tenho 64. Então, o que tava indo para as outras 4 pás que eu não tenho, tá sendo desperdiçado. Então, o ideal é deixar no 100% aqui. É fácil de regular, é só ligar isso aí e descendo até 100%, ou seja, aqui vai até ser 1.020, um pouquinho a mais, entendeu? Ele tá consumindo carvão, consumindo vapor, e ele começou a girar. Como eu disse, quanto mais rápido isso aqui gira,
mais energia ele gera. E quanto mais blocos ele tiver ali no seu coil, mais energia ele vai gerar para a mesma quantidade de giro. Mas não fala, por que não tá gerando nada? Porque eu desacoplei. Se eu acoplar aqui, ele começa a gerar energia, tá ligado? Mas eu desacoplei. Mas não fala, por que você desacoplou? Justamente porque se você... Olha aqui, olha a velocidade. Tá vendo a velocidade que ele sobe? Quando eu desacoplo, ele sobe muito mais rápido, entendeu? Então é importante isso para eu chegar na velocidade ideal. E qual que é a velocidade ideal? Até tá escrito aqui. A gente tem duas velocidades de melhor performance. A gente tem com 900 RPM e 1800 RPM, entendeu? O ideal mesmo é rodar com 1800 RPM, porque é onde você consegue maior energia. Mas você consegue ver que essa barrinha aqui, ela vai ficando colorida. Conforme você vai chegando nas velocidades, ideais de rotação, você vai ficando mais verde. Então chegando perto de 900, você vai ver que já começa a barrinha verde, depois ela vai ficando a ser azul claro de novo, depois ela volta a ser verde aqui em cima, ela vai ficando amarelo e vermelho, porque são as velocidades de risco, entendeu? Ele já tá gerando um pouco de energia, ele não tirou nada justamente porque o Tesseract tá na minha mão, ele deveria estar aqui. Legal, ele tá ligado. Mandando energia, muito bom. Ou seja, ele vai esvaziar aqui agora, mandando energia pra minha bateria. E o que eu preciso fazer agora? Basicamente eu só vou esperar, tá vendo? Ele ficou verdinho, ó. Tá chegando quase a 900, tá vendo? Então ele é verdinho. O ideal, galera, trabalhar no seu reator, na sua turbina, nas faixas verdes, entendeu? E eu vou mostrar como você regula isso aí. Às vezes você trabalha um pouco menos eficiente aqui e regula pra mais. Às vezes você deixa um pouquinho menos assim, ó, você diminui isso aqui pra trabalhar um pouquinho mais rápido, mais devagar. Como esse negócio demora um pouco pra chegar na velocidade, essa turbina tá pra trabalhar com 1800. Então eu espero ela girar aqui. Deixa eu ver como é que tá o consumo aqui de coisa. Nossa, ele já derrubou bizarramente isso aqui. É muito rápido que ele consome coisa. Eu tenho que ir lá ligar meu gerador de novo. Então vamos vir aqui ligar nosso gerador. Deixa eu ver uma coisa aqui. Liga, a gente vai ter que ir lá no coisa de novo pra ver como é que tá o enchimento do tanque. Aqui. Legal, ele tá subindo numa taxa pequena. Isso é ideal, galera. Esse cara aqui, ele vai te indicar se você tá trabalhando certo lá ou não. Se ele estiver subindo, tá certo. Se ele estiver caindo, tá errado. Você tem que aumentar seus fuel rods. O ideal mesmo é que ele suba muito pouquinho. Ou seja, a diferença do que eu tô produzindo lá e do que tá consumindo aqui é muito pequena. Isso é o ideal. Entendeu? A gente não vai conseguir muito trabalhar nisso aí, mas como que a gente regula lá? É justamente pelas minhas fuel rods. Deixa eu vir aqui. Não era pra ir no meteoro. Vim pro lugar errado. Não era pra vir aqui. Não queria vir no meteoro? Não. Botão ainda não base. Aqui. Se eu for lá e aumentar alguma das minhas fuel rods, vim aqui e aumentar aqui assim, ó. Por 70, tirar ela um pouco. Ele vai começar a gerar mais, o gap vai ficar maior, entendeu? Então o ideal é a gente ir regulando assim, ó, até ficar no ideal. A gente tá com 80, 80, 80 e no meio com 70. Vou regular com 80 aqui pra ver o que acontece. Provavelmente, o meu delta, que é a minha diferença de produção versus a coisa, ela vai ficar negativa. Ele vai começar a consumir energia do tanque, que não é o ideal. Tá vendo? Ele começou a cair. Então não é o ideal. Então ele tava no coisa certo mesmo. Ah, não, como você sabia? Porque eu testei, né, pessoal? Então, pra minha turbina, o ideal são 4 rods com 80 e uma com 70. Você vai regulando até a sua tá no ideal, entendeu? Deixa eu voltar lá, agora acho que a rotação já deve estar mais ou menos no que a gente precisa. Deixa eu ver aqui. Aí, já tá nos 1800. Quando eu chegar nos 1800, eu posso ligar as turbinas. Porque ele vai começar a gerar, ele vai começar a gerar energia e olha a quantidade de energia que esse negócio tá gerando. 20.000 RFs por tick. É bizarro. É bizarro. É muita energia, tá ligado? E essa nem é a maior turbina. Dá pra fazer gerar mais. Legal? A gente vai conseguir encher isso aqui, galera. Você vai ver. Só que aqui, galera, vocês vão ver que minha rotação tá subindo ainda. O ideal é trabalhar com 1800, como eu disse com vocês. Então, ó, tá chegando amarelo aqui. Como que a gente faz isso? Vamos diminuir aqui, ó. Diminuir aqui. Se não me engano, o ideal que eu deixei, acho que era 1020. É 1520. Esse 1520, ele vai chegar numa rotação mais ou menos próxima de 1800. Quando eu diminuo isso aqui, eu tô diminuindo o meu consumo aqui. E talvez eu possa regular de novo lá a minha produção, entendeu? Mas legal, ele vai começar a cair a rotação até chegar no ideal e estabilizar.
Se você tá numa rotação aqui embaixo, vamos supor, às vezes vale a pena para você aumentar isso aqui. A Anofax não vai ficar 100% eficiente. O que, que isso quer dizer? Que você está perdendo um pouco de vapor e não está trabalhando na velocidade ideal, porque você está perdendo um pouco de vapor. O que, que seria o certo? Você desmontar e fazer mais turbina. Ah, mas eu não quero desmontar e fazer mais turbina. Aí você pesa, cara. Às vezes, como que nem, você tem um reator meu, que meu reator está bem abaixo da capacidade. Eu posso aumentar a capacidade dele e fazer ele gerar mais vapor. Às vezes não tem problema você perder um pouquinho de vapor. Às vezes vale a pena para você aumentar um pouco isso aqui, mesmo que isso aqui não fique 100%, e você trabalha numa velocidade melhor. É o ideal, tá? E assim você vai trabalhando com a sua turbina. São vários parâmetros para você controlar. É um pouco bem mais complexa. É um pouco bem mais complexa, bem estranho. Isso é bem mais complexo que o reator em si, mas é bacana. E a gente tem que mudar o reator e tudo mais. É interessantíssimo isso aqui, cara. E isso aqui, como eu disse pra vocês, é uma turbina igual ao real. Pelo menos o conceito. Porque o conceito da turbina é uma turbina a vapor, uma usina nuclear, normalmente é isso. Você pega a energia nuclear, aquece a água até ela virar vapor, joga esse vapor numa turbina e por meio de uma bobina gigantesca, você consegue gerar energia, que é justamente o que está acontecendo aqui, galera. E é isso que eu queria mostrar pra vocês hoje. Ficou um vídeo longo, um vídeo bem técnico, do jeito que vocês gostam. Merece aquele like boladão de vocês. Espero que tenham gostado aqui da nossa turbina. A gente já gerar uma quantidade bizarra de energia. É bizarro, não é normal. É absurdo isso aqui. Trabalhando na faixa verde aqui, perto dos 1800 RPM. E mano, 21.000 RFs por tick. Pensando que um tick é um quinto de segundo, ou seja, em um segundo a gente tem 5 ticks, a gente tá gerando 100.000 RFs por segundo. Vai encher essa bateria, mano. Vai encher, mano. Eu tenho certeza que vai encher daqui a um tempo, vai encher. É que são 3 trilhões, né, mano? Mas olha isso, a gente já tem 11 bilhões. 11 bilhões de RF armazenado. É um negócio meio bizarro. Isso aqui deixa o negócio mais bizarro. Tem energia pra vida toda aqui. Isso aqui é legal. E como eu disse, o mais legal disso tudo aqui é o seguinte. A gente está gerando 22.000 RFs por tick, enquanto a gente gerava 11, ou seja, o dobro do que a gente estava gerando, com menos de... é quase um quinto do que a gente estava... do que a gente consumia antes de energia. Ou seja, onde está entrando o nosso combustível? Nosso combustível ainda entra no nosso reator, numa taxa muito menor do que entrava. E a gente está produzindo muito mais energia. Ou seja, a turbina é muito melhor que o reator. Ponto. E é isso aí, galera. Espero que todos tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o like boladão. Não esquece de favoritar o vídeo se gostou mais ainda. Não esquece de se inscrever no canal se não é inscrito. Eu trago muitos vídeos de Minecraft aqui nessa pegada técnica. E é isso aí. Muito obrigado a todos que acompanharam o vídeo até aqui. Um grande abraço e... fui!